for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Você chegou ao destino. Notou os pilotos na última rodada passeando mais do que correndo? Tente não cometer o mesmo erro nesta aqui, hein? Você passou para a próxima rodada. Divirta-se!
metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino.
foi que eu disse? Você passou para a próxima rodada das corridas de rua. Irado, né? A gente vai... Desculpa, quer dizer... Você tá na próxima rodada das corridas de rua. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quatrocentos metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
você foi com tudo para a próxima rodada das corridas de rua, é sério. Todos aqueles pilotos estão morrendo de medo do que vai fazer agora. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Os batedores do Horizon não param de tagarelar sobre um clássico abandonado aqui por perto. Que tal me ajudar a encontrá-lo e acabar com essa fofoca toda? Em 400 metros, curva fechada à direita. Curva fechada à direita. Você chegou ao destino.
a volta e retorna. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Que encontrou o outro? Eu ainda pergunto, eu tô indo aí. Dá só uma olhada nisso. Finalmente um pra mim. É uma empresa 22B, uma antiga joia do rally. Só alguns foram importados para o Reino Unido. Então esse achado é raro. Vamos arrumá-lo. Posso levá-lo pra oficina, né? Acho que vou pegar esse pra mim.
Você chegou ao destino.
última rodada das corridas de rua, né? Depois disso, faremos a rodada final de eliminações. E depois disso, vai chegar algo grande. Conversei com a Kira e a regra é clara. Não posso ficar com o Subaru, então venha aqui pegá-lo. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota.
instalação do Horizon. Como não entraria considerando tudo que você fez aqui no último ano? Me encontre no festival para pegar sua pulseira. Quando for seguro. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. À direita. Em 200 metros, curva fechada à direita. Recalculando a rota. Olá, Rafael. Parabéns por entrar para a escalação do Horizon, mas esse é só o começo. De agora em diante, você vai compartilhar a experiência com todos os outros pilotos classificados. Vá para lá dar um oi, pois tudo pode ser feito com um comboio de até 6 pilotos. O que você realmente quer é uma pulseira de ouro, uma honra que só damos aos verdadeiros astros do festival. Pessoas como o Alex e a Rebeca, que são os melhores no que fazem. Agora, quem recebe a pulseira de ouro sou eu quem decide. E todos aqueles milhares de fãs barulhentos do Horizon. O que você está esperando? Ah, Forza Tom voltou. Dessa vez com desafios novos todo dia e durante toda a temporada. Oferecendo a chance de ganhar os melhores prêmios no Horizon. E não é tudo. A cada hora, o Forza Tom ao vivo te convida para se unir a outros pilotos da escalação. Para realizar alguns dos desafios mais empolgantes do Horizon. Se você procura algo mais competitivo, a aventura em equipe coloca duas equipes de 6 para competirem. Deixe apenas corridas para corridas puras, apenas jogos para competir em jogos de recreação ou vale tudo para uma mistura dos dois. Forme uma equipe com seus amigos para enfrentar todos os adversários. E quando estiver pronto, entre para os eventos classificados e participe de uma liga para enfrentar algumas das competições mais duras do Horizon. Thank you.
mais que eu ame a ciência das corridas, confesso que também gosto bastante da ciência da velocidade total em linha reta. Com isso em mente, essa é a pista de arrancadas do Horizon. O que me diz? Tá pronto pra pisar fundo? Chefe, precisamos de você. Depressa, precisamos sair daqui. À esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino. Olha, pode curtir, mas tome cuidado, tá? O último dono deve ter se empolgado demais em uma curva. Acabou com a suspensão e as rodas traseiras. Eu fiz o favor de consertar pra você.
Curva à direita. Curva à direita. Chegou ao destino. Esta é a prova. Esses eventos colocarão você contra alguns dos pilotos mais habilidosos do Horizon. Então faça o seu melhor. Você só pode entrar na prova com uma equipe. Então se inscreva aqui para encontrar uma equipe nova ou traga seu próprio comboio com você. Boa sorte! Olá, Rafael. Se você gostou do sorteio do Horizon, espere até você ver o super sorteio do Horizon. O mesmo princípio, mas você recebe 3 prêmios em vez de 1. Além de uma chance maior de ganhar algo muito especial. Thank you.
gosto no seu estilo de pilotagem é que posso preparar cada uma das suas rodadas classificatórias com bastante antecedência. Novos eventos foram adicionados à sua agenda. É isso. Os mais rápidos do mundo. Algo que eu sempre quis fazer. Claro, é um negócio. Mas gosto de pensar que é um jeito para qualquer um experimentar a vida do Horizon. E é uma desculpa para você dirigir uns carros que você nem imagina. Então, aquele trabalho de taxista que eu falei, aquele com táxi de supercarro, consegui resolver. Me encontre aqui que eu te explico tudo. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Certo. Eu tava passeando ontem, curtindo o outono, e acho que vi alguma coisa. Alguma coisa que precisamos encontrar. Tipo, agorinha mesmo. Vamos lá! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Onde você está?
Ok, não saia daí. Pelo que eu escutei, esse é grande. É um Aston. Uma joia de Aston. Talvez uma pepita de diamante em forma de Aston, se for o que eu estou pensando. Sabe o que é um zagato? Certo. Vamos sair daqui. Tô com bom pressentimento sobre esse aqui. Te encontro na oficina quando estiver pronto. For seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. Em 100 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. O desafio começa aqui. A não ser que você saiba de alguém melhor, não é?
Rafael. A boa notícia é que aprovei o seu nome para o nosso próximo evento de exibição. A má notícia é... Bom, na verdade não tem nenhuma má notícia. Te vejo na linha de partida. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Rafael, você tem muitos fãs que vieram assistir você competir com esse jato. Vai lá, faça um show pra eles.
Isso foi... Eu não tinha nem ideia de que você podia competir, muito menos conseguir uma vitória dessas. Ok, rodada final da série de corridas de estrada do Horizon. Depois disso, eu tenho uma coisa um pouco diferente em mente. Uma coisa maior. Metros, curva à esquerda. Recalculando a rota. Aí sim! Verifiquei os dados aqui do meu notebook. Parece que você é louco, cachoeira! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Olá, Rafael. Que ótimo ver que você veio conferir nosso primeiro campeonato da temporada. Adicionamos alguns desafios para embaralhar um pouco as coisas. Não posso deixar fácil demais para você, certo? We'll be right back.
Lembre-se, fique de olho na estrada. As paisagens de outono você pode admirar depois de terminar o campeonato.
quiser dar uma passada na oficina, eu poli aquele Lotus Elise e deixei ele lindão.